só no... E aqueles de 15 tá quanto que não vende? Mas não pode comprar na loja? Não. Não? Não, tem que ir com QR Code na loja, do... nas lojas que estão participando. Né? 10 cheeseburger, R$20. Não tô achando um... Tá bom, tranquilo. Um bebê do tranquilo. É. Pedir os lives. Acho que isso aí é mentira, mano. Nada, só alguns, né? Nada. De 20 pra mais. Nem começou a gravação, já tá pensando no posto. Nem treinou ainda, já quer comer, pô. Vamos treinar? Vamos. Fala, meus amigos da Integral TV. Tava com saudade de vocês. Agora estamos de volta aqui nas gravações. Esse mais novo monstro do nosso time. Esperando esse dia. Prazer ter ele no nosso time, menino muito da hora, um grande futuro, coração muito bom, vai ser bem recebido de todas as maneiras aqui por todos nós, tenho certeza. Obrigado. Só tem que agradecer. E hoje a gente vai fazer o melhor treino de braço que você já viu em 20 minutos, então pra você que tem pouco tempo, principalmente na sexta-feira, porque você vai pro rolê, quer chegar com o bracinho inchado depois, hoje a gente vai fazer um treino de braço em 20 minutos ou menos, que vamos passar pra vocês aí, tintim por tintim. Vai ver o pump que a gente vai sair. É isso. Mas antes da gente começar esse treino, eu quero falar uma coisa pra esse cara aqui, que talvez ele não saiba, talvez não, certeza, que ele nem lembra disso. Mas dentro desse mundo do bodybuilding, dentro da mídia, ele foi o primeiro cara, como referência, que veio comentar uma foto minha. Isso em 2015, se eu não me engano. Eu não tinha nenhum título ainda, assim, importante na minha carreira, e ele viu uma foto minha e foi lá, continua, tem futuro. Eu vou até deixar aqui pro tipo, Maurício colocar, eu tenho o print de tudo. Tá, então, muito obrigado, tá? E hoje tá uma honra treinar. Tá vendo? Aqui. Eu tinha razão. Bom, a gente vai começar. Vamos fazer um treino bem básico, mas com alguns macetezinhos que quem tá iniciando, já não tem uma certa experiência, não conhece. A gente vai começar numa rosca simultânea, com o step encostado na parede, sem dar tranco. A gente vai usar a carga gradativa e usando torque. Desce lentamente, chegou embaixo, um segundo lá embaixo, sai devagar. O importante é sair devagar nesse começo aqui. Usar fase elástica. E da mesma maneira, soltou a rosca simultânea, senta no banco, tríceps francês, da mesma maneira. Carga progressiva, sem tranco, usando torque. Esse é o primeiro. Bom, e detalhe ali no relógio, vocês vão acompanhar em tempo real aí. Pra não tá mentindo, no placarzinho ali do tempo da academia. Começando, 5:55. Percebe que ele aproveita toda a fase do movimento, tanto a concêntrica quanto a excêntrica. Como ele explicou no começo, ele não tem o torque, não tem aquela fase. Mesma maneira. Saiu de lá. Aumentei a carga de 12 para 15. Troca esse de 27,5 por 32. Se você estiver sozinho, faça assim. Vai. Vamos, vamos, vamos. Isso. Puxador, vai. Vem, sozinho. Vai.
Subimos ali de 15 para 17,5. Vamos trocar esse agora. 37,5. Em dupla, a gente vai fazer da seguinte maneira: eu vou fazer primeiro, depois ele faz. Colocamos tudo a carga máxima, vamos fazer de 5 a 6 séries, de 6 a 5 movimentos, com 10 segundos de intervalos. 5, 6 movimentos, com 10 segundos de intervalo. Eu acabo as minhas 6 séries, ele faz a dele de bíceps e a gente parte pro pulley tríceps da mesma maneira. Aqui a gente vai fazer um bíceps com a barra dela. Nesse pode roubar. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, bora. Explode, vamos. Um, dois, três, vai. Quatro, sete. Um, dois, três. Vai! Let's go! Mais uma dessa, hein? Percebeu a mudança de time? Lá a gente sai no torque. Aqui é juventude, tá? É juventude. Do jeito que nós vamos. Agora vamos testar. Vamos lá, 5 a 6, tá? 1, 2, 3, 4, 5, é 6 no começo, viado. Aí. Nossa, bora, aí, vai. 1, 3, 4, 5, 6. Se aguentar fazer 6 em todas, faz 6. 3, 4. Quero seis, vambora. Agora vem. Vai ter uma placa de 20. Tem que ficar, né? É, cara. A intenção é essa. Dois, três, quatro, cinco, hip. Vai. Cinco, seis, sete, oito, nove, vamos! Dois, três, quatro, cinco, e... juventude. Três, quatro, vamos!
Um dia na pegada. Good time. Vamos lá. Então galera, agora a gente vai estar fazendo bíceps aqui na Scott. Pode ver que o Rossi, ele aperta na velocidade, esmaga e segura 5 segundos na eccentric. Mais um estímulo diferente do resto que a gente fez. Como a gente tá fazendo bíceps e tríceps, vai sair da Scott e já pro tríceps costa. Push myself to my limits, I'm in it to win it. Forget the beginning, it's now that you're living. Don't be forgiven, don't fear what you're missing. A mind like a killer, you need to be driven. Quase bate no boné. Working so hard for this bread. I'm hungry as fucking fucked up in the head. I'm sick of these lazy bumps, they all get nothing. Eita porra! From this world, just call me Martian. I could kick you down a hole just like a Spartan. Fuck with me and you will never be pardoned. Yeah. Oh, you think you wanna start shit? Vamos então, mãe. Vamos então. Você entendeu a pegada aí, né? Essa aqui, ó. Aqui no corda, um pouco diferente do que vocês estão acostumados a ver. Pode ir um pouquinho mais pra frente. Aí. Muita gente acha que a principal variação de estímulo pro tríceps é a direção da pegada, né? Pronada, supinada, neutra. Mas é aí que mora o segredo. Principalmente a angulação do tríceps vai melhorar o seu desenvolvimento. A gente começou com o tríceps estendido, fazendo francês no banco. Fez aqui o tríceps paralelo ao corpo e agora tá 90 graus. Claro que a pegada é importante variar, tanto quanto a diferença de estímulos slow, drop set, rest pause, mas também a angulação é a chave. This bread. I'm hungry as fucking fucked up in the head. I'm sick of these lazy bumps. They all get nothing done. Waiting to have someone take care of everyone. I don't need anyone. This shit ain't any fun. It takes hard work to make yourself a penny, son. And I will not be the one with regrets. And I will not hear the doubt or the threats. And I'm not one to ever forget. So what's the fuck out while I'm coming for you next? Shit. I ain't even from this world. Just call me Martian. I could kick you down a hole just like this. Dang. Mais uma. Aí sim. Pegadaço. Sentiram a pegada do treino? Fizemos um treino em 20 minutos. Um treino cabuloso. Tenho certeza que se você assistir esse treino completo, você está achando cabuloso. Não é possível. Um pump. Você é louco. Explodiu. Bom, para você que não tem tempo de treinar, tá aí. Um treino excelente para você fazer, principalmente se você tiver um parceiro de treino, ou para você que tem tempo, mas tá com aquela ansiedade de ir pro seu rolê de sexta-feira com os bracinhos inchados, não tem treino melhor que esse daqui que a gente fez. Pode vir na nossa. E da hora assim, com a gente coloca um programa de treino com o tempo certo, o treino se torna muito intenso, muito mais intenso. A gente ainda que parou para gravar e tal, se você tiver a oportunidade de estar com parceiro de treino e cronometrar os seus intervalos, entre um exercício e outro dá um minuto de intervalo, entre uma série e outra dentro dos exercícios dá de 25 a 35 segundos de intervalo,
você vai fazer esse treino ainda mais rápido do que a gente fez. Com certeza. O negócio é não arregar. Tá pesado? Foda-se. Bota mais peso, que eu vou fazer. É sangue no olho. Entendeu? Tá doendo, tá fazendo slow, tá doendo. Deixa doer, faz mais devagar, deixa doer mais. Sabe, de sangue no olho pra treinar desse jeito. E de foco, principalmente. Igual o Pacho diz, curte a dor. Vamos comer? Vamos comer. Vamos ver agora como que tem que ser o pós-treino desse treino. Treino encerrado, vamos ver o que nós vamos fazer agora da vida. Tá uma burocracia nesse McDonald's. Tá difícil de pedir lá. Eu quase indo falando, filho, dá o integral mesmo aí. Que... passa no black. Pegado. Só agora comida pra encher. O que você tá tomando? Que eu tô tomando é água. O Whey já foi antes do treino, que o Rossi atrasou. Um pouquinho, que hora que marcamos? Cheguei 5 e 7. A gente marcou as 4. Jura por Deus? Olha no grupo lá. Bateu lá. Eu juro que eu acho. Aí eu falei, foi vou cinco. Atrasar ele de boa. Não, foi 5, foi 5. Falei assim, vou atrasar, cinco. Chegou mercadoria. 16, mano. Umas 16? É, eu li 17. Deixa eu dar o tônico. Vai que cola, né? Ai. Chegou, mano. Bora. Como que é a cabeça? Fala pra mim. Ah, é, cara. Chegou a cabeça. Quando filmou a primeira vez, tava de dia ainda, tá vendo? Chegou. Você tem noção, o nosso motoboy, moleque, não tem igual. O nosso ouvinte. Salivando já. É, pode comer também, pra todo mundo. Tem um outro, ó. Esse daqui é o que eu falei pra você. Demorou. Ó, é isso. É aquele lá, ó. E, ó. Tem diferenciado? Diferenciado, porque eu gosto. E ó, um para, deixa eu ver. Tem dois. Os caras comem demais, velho. Para de mesmo. Comer, caralho. Parou de sair de lanche do negócio. Sim. Eu acho que é 26, eu acho que o quanto é certo. Não, só de Big Mac tem 26. 26 vai ser. Mais dois. 28, né? Mais esse. Eu acho que não vai sobrar, não. Não? Não. Se pode beber. É mesmo? Você quer ver na bebida? Vai no seco. Quanto mais passa os anos, o Big Mac diminui e fica mais caro. Vou comer. Esse é de frango? No quinto, pô. É isso aí, galera. Vamos encerrando nossa sexta-feira por aqui. No melhor estilo de óbvio que pode ter. Não que a gente faça isso sempre, né? Mas pra tirar um barato de vez em quando, aproveitar a Black Friday. E assim já não. Pode terminar isso aqui agora. Já tem esses vazios, falta pouco. Valeu, galera. Espero que vocês tenham gostado do treino. Uma dica muito boa esse treino aí. Curte, compartilha, deixe seu comentário. Integral TV, é nóis. Nice.